Diretor Executivo Sames Santana Martins atau deklarasi nel di husi konferensi imprensa ne behalau iha salau nencontro Sames Campo nalor dili segunda semana ne. Santana explica medicamento no facilidade proteção ba pessoal serviço saúde ho di atende paciente pandemia COVID-19 limitado tamba Sames usuba público tem que prevenean ho si pandemia COVID-19 di husi regra ne be decreta ona. Hare ba analisa stok aktual ne be maka oras ne Sames iha liga ba item consumáveis sira ane são luvas, máscara, equipamentos de proteção pessoal, ka PPE, ane são roupa, óculos, chapéu no botas, no item sira seluk neve liga ho prevenção COVID-19 nian, makoras ne dedau Sames ihalos limitação basto neve menos babibeik tamba necessidade neve maka sempre hato pedido maiusi facilidade sira noras ne ita sedau ki ia stok seluk neve maka bele sustenta continuidade assistência saúde direita ba paciente ne hare ba risco neve maka profissional saúde sira hasoru compara ho programa prevenção nian maka hodi hein compras neve maka oras ne governo halau hela prosesu maka iha bibang dane Sames kara fo saiba publiko katak primeiro Sames se atende de pedido sira neve maka to mai husi facilidade essencial sira neve fo assistente assistência saúde iha serviço nacional da saúde hanesan hospital nacional Guido Valdares hospital referaid sira no MOS, Serviço Municipal de Saúde, no Centro de Isolamento e Quarantina da COVID-19, no Serviço Laboratório Nacional de Saúde, onde não é, ele assegura profissional de saúde Sira Nebe com assistência direita para o paciente Sira. Diretor Nemos informa, item medicamento neve registro e base dados Sames Nian hamutuk atus tolu nenulu resin hat, mai bestok medicamento ba atendimento regular, sira hanesan moras malaria, dengue no seluktan mos la subsenti. Medicamento no facilidade atendimento ba COVID-19 Nian, neve agora da unihane hetan ajuda husi governo Australia no Organização Mundial de Saúde, mai be governo Rasik foi apresenta dotação orçamento ba atende pandemia COVID-19 total 100 milhões. Querino dos Santos, Jacinto Fuca, GMN.